você. Ah, cara em cima. Não, parei. Vai tomar no cu. Vai tomar no cu. Ah, tá bom, Rafa. Coiote, Rafa. E aí? Ah, eu pulei o bagulho. Tem regra de mira. Eu me lembro a voz do X. Ah, eu não sabia. Depois fala. Ah, não ia lá, velho. Tá aqui, tá de longe. Ah, tá bom. Mata esse porra. Ai, não. Não, beleza. Mano, era pra eu te matar, amigo. Ah, beleza. Por isso que eu não gosto de jogar. É por isso que eu não gosto. Debag do girinho. Eu entendi com você. Olha lá, velho. Sim. Assume, velho. Ah, tá deitado. E foi HS! E foi HS!